Agora vou ensinar vocês a fazer uma cenoura ralada com laranja e cominho, que fica deliciosa com frango com quiabo ou com qualquer outra receita de frango. Para começar, rale duas cenouras cruas. Em seguida, descasca duas laranjas e retire os gomos. Prensa as laranjas e peneira o suco. Adicione o coentro picado, uma colher de café de mel, uma colher de sopa de cominho, 100 ml de azeite extra virgem, 50 gramas de uvas passas brancas, sal, pimenta do reino e o suco de um limão siciliano. Mistura tudo e voilà! A receita está pronta!